Como compreender a palavra de Jesus? Amado irmão, amada irmã, muitas vezes nós lemos o Evangelho e não compreendemos o que está escrito ali. Ficamos buscando sentido, o que que aquilo seria útil para a nossa vida. Então, convido você a irmos juntos hoje, através da palavra, para ver o que ela nos orienta sobre isso. Abra sua Bíblia em Marcos, capítulo 8, versículos 14 a 21. Marcos, capítulo 8, versículos 14 a 21. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos, Deus nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Naquele tempo, os discípulos tinham se esquecido de levar pães. Tinham consigo na barca apenas um pão. Então Jesus os advertiu: prestai atenção e tomai cuidado com o fermento dos fariseus e com o fermento de Herodes. Os discípulos diziam entre si: é porque não temos pão. Mas Jesus percebeu e perguntou-lhes: por que discutis sobre a falta de pão? Ainda não entendeis e nem compreendeis? Vós tendes o coração endurecido? Tendo olhos, não vedes, e tendo ouvidos, não ouvis? Não vos lembrais de quando reparti 5 pães para 5.000 pessoas? Quantos cestos vós recolhestes cheios de pedaços? Eles responderam: 12. Jesus perguntou: e quando reparti 7 pães com 4.000 pessoas, quantos cestos vós recolhestes cheios de pedaços? Eles responderam: 7. Jesus disse: e ainda não compreendeis? Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amado irmão, amada irmã, bom, tudo aqui começou com a indagação de Jesus, e os discípulos achavam que tudo aquilo era porque eles não tinham levado pães. Jesus, então, os indaga sobre os milagres que ele realizou quando tinha poucos pães para muitas pessoas. Pois bem, Jesus não diz aqui no Evangelho sobre os pães, o alimento, aos discípulos. E eles pensam que Jesus está se referindo sobre isso, ao alimento do corpo. Mas, na verdade, Jesus está se referindo ao alimento da nossa alma, do nosso espírito. Quando Jesus diz: tomai cuidado com o fermento dos fariseus e de Herodes, Jesus está se referindo para os discípulos não se juntarem com o estilo de vida, com o jeito dos fariseus, que são egoístas, hipócritas e muito menos ao de Herodes, que é tirano, que é soberbo. Jesus está dizendo aos discípulos para usarem o fermento do céu, que é o próprio Cristo, que é a palavra de Deus, para sempre seguirem os ensinamentos e o exemplo de Jesus Cristo para a vida deles. E é esta mensagem, amado irmão, amada irmã, que Jesus nos traz todos os dias, para seguirmos o teu Evangelho, seguirmos os teus exemplos em cada dia de nossas vidas. E como compreender a palavra de Jesus? Bom, meu irmão, você pode responder de forma simples: Fábio, estudando teologia. Claro que sim, meu irmão, você pode estudar teologia, que ela vai te dar o conhecimento, muito conhecimento da palavra de Deus. Porém, a luz, o discernimento do que aquela palavra tem a contribuir para a sua vida, somente um que vai te proporcionar, somente o Paráclito, o Espírito Santo de Deus. Esta é a forma, meus irmãos, de nos colocarmos em oração, de pedirmos ao Paráclito, ao Espírito Santo, que nos ilumine, que nos oriente e nos conduza ao discernimento da palavra de Deus, e principalmente nos orientar
esta palavra de Deus para a nossa vida. Inscreva-se no canal, deixe o seu joinha e compartilhe. Que o Espírito Santo, querido irmão, querida irmã, esteja sempre convosco.